E Michael Masi está de volta ao paddock da Fórmula 1 nesse GP da Austrália. Mas calma, que ele não será o diretor de provas da corrida, mas sim, estará trabalhando em sua nova função de presidente da Comissão de Supercarros da Austrália, que também realizará uma corrida durante esse final de semana como apoio à Fórmula 1. O ex-diretor de provas já foi visto circulando pelo paddock e conversando com alguns pilotos, porém um que ele deve ficar longe é Lewis Hamilton, que foi o maior prejudicado pelas decisões do diretor na temporada de 2021, e que foi perguntado se tem algo para conversar e se falaria com Masi nesse fim de semana. E olha só o que Hamilton respondeu. Não vou. Estou focado apenas no meu futuro. Estou focado em tentar voltar a vencer novamente. Não há nada para conversar. Hamilton não quer nem ver a cara de Masi, mas e aí, você? Torce por um reencontro entre os dois no paddock? Ou Hamilton está certo em não querer nada?